É GG. E é GG. Quem pegou 2x na NTZ, eu nem vou falar, nem vou pedir pra me agradecer. Eu só quero saber mais quanto. Eu só quero saber mais quanto quem pegou 2x na NTZ. Eu só quero saber mais quanto. Nem precisa me agradecer, nem precisa me agradecer. Nem preciso, nem preciso. Não quero me agradecer. Olha lá, mais 220, mais 1,50, mais 20, mais 22, mais 50, mais 1K. Ou oh, 1K eu acho que precisa me agradecer sim. E eu não quero só um obrigado, eu quero um sushi, tá? Quem ganhou mais de 1K, pode mandar na DM do Instagram, que eu vou cobrar o sushi depois. Eu tô avisando. Pode mandar lá DM no Instagram. Quero sushi. Mas só quem ganhou 1K a mais, tá? Só quem ganhou 1K a mais. Quem ganhou ali, ó, mais 20, mais 100, mais 50, sogrinha, infinito. Mas agora 1K a gente vai ter que conversar. 1K a gente vai ter que conversar. Vamos falar sobre MVP. MVP dessa partida? Ah, o chat já tá rolando a votação no chat aí, ó, na enquete. Já tá rolando a votação. Esse gordinho se acha, esse gordinho se acha, esse gordinho se acha, esse gordinho se acha. Ixi, mano, mas taxaram ele já, velho. Ah, eu ia zoar ele. Ah, que merda. Pô, não deu nem tempo de zoar o cara. É que é que o. Porra, taxaram ele. Já taxaram ele. Não tem mais graça zoar o cara. Já tá taxado. Não, vamos deixar o carente de lado. Deixa o carente de lado. Vamos focar no MVP dessa partida. Vocês acham mesmo que foi o Envy? A Akali tá ganhando a votação. A Akali tá ganhando a votação. Vocês acham que foi o Envy mesmo? De Akali? Aí jogou bem, né? Achei que, tipo, todo mundo se fez o. Ok, não? Todo mundo fez o ok, né? Gostei do. Eu gostei do vôlei, gostei do professor. Gostei da Kalista. Gostei. É, sei lá. Esse jogo ficou tão. É. Foi o Envy mesmo, então? Nossa, se vocês estão falando que foi o Envy, eu vou confiar no chat. Eu sempre confio no chat, né? Eu sempre vou confiar no chat. Então, MVP aí foi a Kali mesmo. O Envy aí teve um grande impacto, né, nas teamfights. Pegou bastante kill com esse campeão. Não achei que ele fez nada demais, tá? Não achei. Ninguém fez nada demais. Ninguém fez, tipo, caralho, esse cara carregou o jogo. Achei que o NTZ fez o básico. O básico deles é melhor do que o básico da Netflix aqui. Entendeu? E o MVP inverso? O MVP inverso, aí eu acho que tá claro. MVP inverso, pra mim, é o gato. Não vai ter jeito. Eu acho que foi a Diana, gente. Vocês estão botando o Lecim aí no piloto. Achei que o piloto jogou bem ali, mas eu acho que foi a Diana. Desculpa. Mas, porra, a Diana ali, o gato ali. De gato não tem nada. É feio. Jogou mal aqui essa partida. Jogou bem no Academy, né? No Academy jogou bem. Mas aqui deu uma pegada. Aqui deu uma pegada. Eu achei que o piloto jogou ok também, né? Achei que o gato. Quer dizer, o piloto jogou bem até. Pegou umas killzinhas, pressionou o Envy. Pode ver que no farm ele tá, tipo, parelho. Ele tá bem no parelho. Ele só trollou alguns chutes nas ults? Talvez. Talvez. Mas achei que a Diana comprometeu mais a partida. Tá? A Diana comprometeu mais a partida. Então, MVP inverso aí, a Diana. Pode encerrar a votação já. Ou, pode encerrar a votação já. Já tá aí 70% a Diana, não tem como. MVP inverso já, o gato. Cansada, a Diana cansada, tô falando, tadinho, vai. 0,5 é pegado, 0,5 é pegado. Encerrado então. Encerrado aí, Diana, MVP inverso essa partida. F Totality.